tava sem fazer nada, tava aí com meu filho em casa e tal, né? Dando aula na minha academia e tal. Aí eu recebi uma mensagem pra ele pedindo se eu queria lutar nesse evento, né? Nesse evento do 139. Pô, aí levei um choque, né? Foi muito fã, mas foi um choque gostoso, né? Porque eu tava me programando pra voltar a lutar, né? Mas eu não achei que ia ser tão rápido, eu tava me programando pra voltar a lutar em fevereiro. Aí até fiquei meio assim, porque eu achei que era pouco tempo, são 8 semanas, mas eu já venho numa condição que eu parei de treinar um pouco, né? Eu tava sem previsão de luta, mas eu já voltei a treinar forte, já tô treinando bem. E fiquei muito feliz, realmente foi assim uma surpresa muito boa, porque depois do meu último combate eu fiquei muito chateado, fiquei triste, né? Com tudo que aconteceu. Mas agora essa luta me reanimou e eu espero poder mostrar uma boa apresentação aí para todos os meus fãs. O Leon pôr um oponente muito bom. Eu vi que ele tem um Muay Thai muito bom, é um cara atleta, né? Então eu acho que tem tudo para ser uma luta bem movimentada, né? Vai ter pernada para todo lado, porque eu também vou treinar bastante chute, vou encher ele de chute também. Se ele tiver aquele chute rodado dele lá, se não acertar um daquele na barriga, eu vou ficar puto, entendeu? Então, ó, não vem aquele de lá não, que eu já tô treinando a defesa dele já. Que é um dois, ele dá um dois e dá um passinho pra frente, entendeu? E daí dá o giro, já peguei essa daí. Mas assim você não me pega, pode treinar outro. Vou enfrentar um adversário bom e um co-main event. Então eu vou lutar na casa dele, porque ele é local lá, né? Aí ele é lá de São José. Mas eu sei que todos os fãs, eu também tenho muitos fãs lá em São José. Acho que vai estar assim, ó. Não sei se vão estar torcendo. Eu não me surpreenderia se os fãs lá dessa vez vaiassem com o Gli, porque eu sou o queridinho da galera, entendeu? Não sei não, não fico chateado com o Gli se o pessoal aí aí de São José torcer mais pra mim do que pra você. Né? Sem ciúmes. Depois você luta com outro, daí eles torcem pra você. Mas então, esses fãs que estão comigo, que são os meus fãs, que são. Costumo dizer que eu não tenho fãs, eu tenho amigos, né, cara? Eu realmente. São vocês que fazem eu continuar tentando, né? Acho que a gente tem que continuar tentando, né? Igual eu penso, há muito tempo atrás, eu pensei, não, se eu perdi uma, perdi duas, perdi uma hora, o outro volta a ganhar, entendeu? Já já eu volto a ganhar. É só questão de tempo, já já eu acerto o meu jogo, eu mudo o que tem que ser mudado, né? Já vou me reencontrar com a vitória. E quando esse momento voltar, vai ser um momento de grande alegria para todos nós aí, que todos vocês que torcem por mim. Quero agora agradecer do fundo do coração todo o carinho que vocês deram, que vocês têm por mim e toda a força que vocês me deram depois dessa minha última luta. Realmente foi uma comoção, assim, eu acho que se teve uma coisa boa, né, nessa minha última luta, uma coisa boa foi ver que realmente, aconteça o que acontecer, vocês estão comigo. Eu acho que isso não tem preço. Vocês são meus fãs para vida, meus amigos para vida. Espero um dia ter a oportunidade de poder apertar a mão e dar um abraço aí em cada um de vocês que torcem por mim, que mandam essas mensagens, que vibram comigo, que choram comigo. E espero poder retribuir de alguma maneira todo esse carinho que vocês têm por mim, toda essa energia, essa força que vocês me passam, né? Quero desejar aí que todos vocês sejam felizes nas suas carreiras e que Deus continue abençoando a todos vocês e as suas famílias. Muito obrigado a todos vocês e fiquem com Deus.